Doutor Marcelo Nova, fã incondicional do Killer Jerry Lee Lewis. Como vai, Marcelo Nova? Vou bem, senhor, seu Sérgio, o senhor vai bem? Eu vou bem, aqui o Nicolau. Nicolau, fala TV Mix 4. TV Mix 4. Eu te fiz algumas perguntas, não são um monte, são algumas perguntas. Estamos aqui. Marcelo, mas antes de mais nada, eu queria saber a respeito de alguma coisa que a gente estava conversando antes, que é o seu processo de composição. Você falou que usa pouco, muito pouco, o seu instrumento em relação ao show, a guitarra, que para compor. É uma coisa assim, eu tenho um, não sei se é um hábito, né, que eu adquiri com o tempo, de escrever. Então eu ouço primeiro as palavras para depois ouvir o som. Então, normalmente eu faço primeiro o texto para depois fazer a música. Dá um exemplo do novo disco. Uma letra que você tenha feito. Do novo disco? Todas. É. Todas? Todas foram feitas assim. Primeiro a letra e depois a música. Então, por exemplo, algum lugar, lá em algum lugar, para lá do lado de lá, em que nenhum destino possa vir no carregar e nenhuma surpresa venha nos fazer chorar, ser perene, intenso, forte para ficar, nem haja força que nos consiga calar. O primeiro bola vai bolando isso e já vai fazendo a música junto? Essa música, na verdade, foi uma coisa muito especial pra mim, porque foi um grande amigo que eu perdi no início desse ano, e na verdade foi uma música que eu fiz sobre o impacto da morte de um grande, uma pessoa, um irmão que eu tive. Né? Então, mas vamos ouvir. A letra foi primeiro que a música. Não é essa. Não é essa. Essa é Coração Sequestrado, essa é a faixa que abre o dia. Muito bem. Acontece. Bom, vamos lá para algumas perguntas dos Telemix. O Eduardo Nicolau Francisco tem 15 anos estudando. Por que você deixou camisa de Vênus? Ah, não. Não. Assim não, essa não. Já expliquei isso 500 vezes. Ou como é o nome dele? O Nicolau? Eduardo. Não, Eduardo. Eduardo é o seguinte, eu acho que o Camisa já tinha cumprido tudo que ele tinha se proposto a fazer, né? A gente já tinha tirado todos os sarros que a gente tinha tido vontade, entendeu? Eu acho que o Camisa teve essa trajetória. O Camisa foi uma banda que durante os 5 LPs que gravou, ela soube cumprir tudo aquilo que se propôs. Eu acho que essa foi a grande virtude do Camisa. Chegou um ponto em que a gente estava afim de cada um ir para o canto e preservar o lance da amizade, que era super importante. Aliás, foi a amizade que fez com que a gente formasse a banda. O André Harada, da Climação Estudante, 15 anos, por que o nome Envergadura Moral? Porque durante muito tempo eu dei camisa de Vênus para o povo, entendeu? Na época que eu sou pra AIDS, né? Então quando eu falava camisa de Vênus, não podia sair em televisão, não podia sair em rádio, as pessoas ficavam ruborizadas, era um palavrão, né? Agora que até seu José do Ribamar já aprova o uso da camisinha, né? Diante da safarnagem que está nesse país, o que ele está precisando agora é de envergadura moral, entendeu? Então dê ao povo o que ele precisa. Agora é o seguinte, vamos falar um pouco das pessoas que te elogiam, das pessoas que falam mal de você, das pessoas que falam bem e das pessoas que falam mal. Alguns baianos falam bem, outros baianos falam mal. O que acha dos baianos? Bom, dos baianos... Ô, bicho, você vê, tem... É uma gama muito, muito distinta, né? Você vê, tem Raul Seixas de um lado, tem Caetano Veloso do outro, por exemplo. Então, quer dizer, tem Marcelo Nova, né? Quer dizer, tem um monte de gente que saiu de lá, né? Quer dizer, é difícil generalizar, assim, é difícil. Normalmente, né, os baianos têm um senso de humor e um otimismo, entendeu? Que eu realmente não possuo. O senso de humor eu possuo, mas esse otimismo, eles acham tudo lindo, né? Tudo é lindo. Eu não tenho isso. Eu confesso que eu não tenho esse otimismo. Legal. Eles são mais otimistas que eu. E a crítica? Crítica é crítica, né? O nome já diz, né? A crítica é crítica. Então, o que é que se pode fazer? É crítica, pô. Mas a crítica tem falado bem, né? Desse trabalho novo, senhor. Eu até fiquei desconfiado quando eu li tanto elogio, né? Porque o Camisa sempre foi uma coisa meio polêmica. Eu disse, será que eu fiz alguma besteira nesse disco? Mas é gozado, porque na verdade, e a gente sabe que pra tudo tem exceção, mas essa coisa de crítica passa muito por um lado, assim, de ranço pessoal, de dizer assim, não, isso aqui só tá certo se passar sobre o meu prisma. Se eu... Essa sua gravatinha aqui não é legal, Sérgio. Você devia usar uma preta. Como essa? Essa, exatamente. Então, essa aqui é legal. Se você usar uma gravatinha dessa, é legal. Entendeu? Chuck Berry é legal. Então, a crítica tem muito disso. Mas, na verdade, eles não me deprimem quando falam mal e não me deixam sorrindo quando falam bem, entendeu? Sei que amanhã eles vão falar mal de novo, não... Não me preocupo muito, não. A Sueli, da Casa Verde, programadora, ela perguntou, as músicas que você vai tocar no seu novo show são de algum novo compositor ou tem o pessoal do Camisa junto, né?
Bom, essa pergunta tem que separar um pouquinho, porque tem o Gustavo Millen, que era o guitarrista do Camisa, que tá tocando comigo na banda, meu velho parceiro e amigo. Agora, quanto às músicas do show, além do material que tá no disco, no novo, tem umas outras coisas, né, umas surpresas que a gente vai fazer. O show é sábado agora, tá pertinho já, lá na Toco, na Vila Matilde, que é um lugar assim que eu acho bastante significativo, porque foi um dos primeiros locais onde eu toquei quando eu cantava no Camisa, né? Então eu achei que seria simpático fazer uma retomada pelo lugar por onde eu comecei. Acho que é legal. Vai ser sábado agora, no outro, isso sábado agora dia 3, né? No sábado dia 10, ou seja, no próximo sábado tem Santos, no Caiçara. Depois tem Salvador e aí eu já não me lembro mais. Ainda bem, senão a gente fica aqui horas falando do que ele vai falar. Ô, Marcelo, falar uma coisa de rótulo, porque, na verdade, hoje em dia, nos anos 80 principalmente, veio uma safra aí enorme de grupos, todos rotulados. Quando o disco pousou aqui no sul, do Camisa de Vênus, muita gente falou, é punk, é um grupo punk lá de Salvador, não é? Depois falaram, não, é um grupo pornográfico de Salvador e de São Paulo. É um grupo, enfim. O seu trabalho tem um ponto de referência, um ponto que você bebe? Você falou Chuck Berry, por exemplo. Ah, sim, claro. Quer dizer, essas pessoas, como por exemplo Chuck Berry, como por exemplo Jerry Lee Lewis, né? Foram pessoas que me influenciaram e muito, né? Me influenciam até hoje. Eu acho que basicamente eu sou um cara que faço rock and roll, quer dizer, foi lá que eu aprendi, né? Porque na verdade só foi uma avaliação que eu fui fazer depois, porque quando eu era meio que adolescente, pré-adolescente, eu estava nos anos 60, então eu via Beatles, Rolling Stones, The Animals, The Who e tal. Depois é que eu fui chegar, quer dizer, eu já tinha, né, Elvis Presley, alguns discos em casa, mas depois é que eu fui sacar a coisa da estrutura, né? Você vê um cara como Jerry Lee Lewis, por exemplo, qualquer tecladista de rock and roll, qualquer um, ele tem que saber tocar Breathless, né? Whole Lotta Shaking Going On, né? Para poder entender o que vem a ser isso, né? Eu acho que hoje, com essa coisa da televisão aí, essa coisa de muita informação, né? Uma atrás da outra, explodiu a nave, o avião fez pirueta, caiu, fulano morreu ali, ciclano foi sequestrado, bababá. De repente fica tudo misturado, esse momento musical que a gente está vivendo, essa coisa de fusão, né? Hip hop com funk, com reggae, com isso, acho que até é bem que exemplifica. O meu disco é exatamente o contrário. É um disco básico de rock and roll e baladas. A gente usa só guitarra sem nenhum pedal interplanetário, entendeu? Ligado direto no amplificador, entendeu? Um piano acústico e um órgão quando a gente quer tirar um som mais elétrico, um órgão. Mas é basicamente um disco simples de rock and roll, entendeu? Que eu acho que é a garotada de hoje está muito, quer dizer, fica bombardeada por essa coisa e começa a achar que rock and roll é Simple Minds, entendeu? É Simply Red, entendeu? Enfim, né? Eu sou do tempo do sofá de mola. Você é tempo do Cinca Chambora também. Agora, o banco traseiro do Cinca Chambora, entendeu? Que hoje tá muito fácil, mas naquela época não era não. Naquela época tinha um mistério. Tinha que ser atrás do banco traseiro, malandro. Não deitava, entendeu? Né? Não, não deitava. Não deitava, mas tava surgindo. Agora, o Marcelo, você tava falando assim. Bombardear com informações jornalísticas, bombardear com informações musicais, hip hop, rock, funk, junk, punk, tudo isso, né? E daí tem ideologia, religião, ética, moral, tudo isso. Teu trabalho tem a ver com o que dentro dessa hectacombe, desse apocalipse de informação? Eu acho que tem bem a ver comigo, quer dizer que estou no meio disso tudo, né? Eu sou um egoísta convicto, quer dizer, eu falo muito de mim, quer dizer, eu procuro passar no que eu falo, entendeu? Eu procuro ser o mais honesto e o mais digno, por mais ridícula que essas palavras pareçam hoje, dentro do contexto 1988, né? A verdade é essa, eu procuro ser uma pessoa íntegra, né? Acho que é por aí. Agora, vamos para a última pergunta aqui do Wagner Pereira. Ele pergunta por que o Camisa acabou. Não, responde, não. Não, não, calma. Tem uma segunda pergunta. Qual é o seu partido político? Eu sou ateu, graças a Deus. Muito bem. Agora, o Marcelo Nova, infelizmente, o tempo está acabando. Promessa Mix. A gente hoje fez promessa aqui, a gente volta para fazer. Marcelo Nova de novo aqui no Mix 4. Pode ser?
Vamos lá. Então vamos lá. Vamos lá. Ajuda. Sim. Vamos, então, vamos lá. Primeiro, o disco vou deixar por último, tá legal? O livro da Isabel Allende, juntamente com Show, dia 31, 14 bis, Dama Choque. Pra quem vai? Pra quem vai? Pra quem vai? Pra quem vai? Atenção. Atenção. Vai parar. Júlio César Santo Mauro, Santo Mano, ou Santo alguma coisa. Mora no Brooklyn, é estudante e o telefone dele é... É esse. Tá? Dá o seu telefone esse. Também, é pra cá. Zumbira Ribeiro Tavares ou Mandril. Pra quem vai, pra quem vai, pra quem vai, pra quem vai. Vai pra Leonita Aparecida Lopes de Guarulhos. E o telefone dela é... Não. Camisa, kit SOS, Mata Atlântica com camiseta, com tudo que tem direito. Aqui vai parar... Eduardo Condós, da Casa Verde, é um estudante. E, a idade do carinho? Viu? Tem 17 anos. E é solteiro. E é só isso. O telefone dele é. Já, não. Revista 7, juntamente com Gibizel Gracia, juntamente com Chiclete com Banana, vai para. Chiclete com Banana do Angeli. Aliás, eu. Curto muito. Certo. Chiclete com Banana. Acho muito legal. Pra quem vai? André Rarada. Deve ser um Nissei. Da Aclimação e o telefone dele é... Não. Muito bem, agora sim, chegou o grande momento. Ainda não. Maximiano Fonseca, que segura esse país juntamente com Revista 7. Vai para. Antônio Marcos Fernandes, do Ipiranga. Não vou dizer o telefone dele. Agora que era pra dizer. Muito bem. Discos do Marcelo Nova. Você conhece? Conhece Marcelo Nova? Discos do Marcelo Nova. Pra quem vai o primeiro disco, Marcelo Nova? Será que é de baixo agora? Enganado. Vai dar o telefone pro cara. Ah, Iraci saiu para o sexo feminino. Ah, gostou. Ah, Iraci Alves da Silva, do Alto de Santana. Não, telefone dela. Marcelo Nova, outro tá disco, Iraci, outro disco. Marcelo Nova, outro disco, outro disco. Marcelo Nova, outro disco. Envergadura Moral, vai parar. Violeta Divicimino, da Vila Mariana. Quantos anos? Tem. Quatro anos. Olha que gracinha. Olha que bem. Último disco. Obrigado, Marcelo Nova, por ter estado aqui conosco no Remix 4. Daniela Aparecida Alves. Guarulhos tem 5 anos. Olha aí. Tá vendo? Tô concorrendo com a Xuxa, meu. Legal. Amanhã tem mais Remix 4. Se despede. Você faz o fim do programa, Marcelo. Um grande abraço pra vocês. Sábado estarei com a Envergadura Moral Matoco. Compareçam. E juízo, minhas crianças. E atenção, amanhã tem mais um TV Mix 4! TV Mix 4! TV Mix 4!